Olá, meus amigos, boa noite a todos vocês. Eu espero que todos estejam bem, com a graça de Deus. Estamos aqui para mais uma entrevista importante. Hoje vamos ter a oportunidade de conhecer a história de um ex-bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, que teve uma passagem importantíssima pela instituição. Ele que teve um passado de muitos anos com o envolvimento direto nos bastidores da Universal. É muito importante que você nos acompanhe até o final, porque o meu canal ele tem essa tradição de convidar pessoas que conheceram a Universal de dentro para fora. Para você que não me conhece, meu nome é Davi Vieira. Eu sou um ex-pastor da Igreja Universal do Reino de Deus e o nosso objetivo é sempre de repor a verdade. Eu não quero aqui, através desse canal, difamar ninguém, mas trazer as experiências para que as pessoas possam conhecer um pouco de uma realidade que elas não conhecem, o que acontece atrás das cortinas da Universal. E hoje eu vou trazer para conversar comigo aqui um grande amigo, uma pessoa que tem uma experiência muito importante, que é o ex-bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, o Gustavo Luiz. Ele vai aparecer agora aqui no Direto ao Ponto. Ele já aparece com a gente aqui, o Gustavo, que vai estar conversando comigo aí diretamente dos Estados Unidos. Gustavo, eu quero primeiramente agradeço a Deus e agradeço a você pela oportunidade, pelo tempo que você está cedendo para estar aqui, para compartilhar um pouco das suas experiências, da sua história. Isso para a gente é muito importante, porque as experiências que a pessoa viveu, principalmente você que conviveu com a alta liderança da Igreja Universal, nos ajudará a entender um pouco de uma realidade que a maioria, por que não dizer todos os obreiros, não conhece. Porque o voluntário da Universal e o membro só conhece aquilo que eles veem. Mas tem uma outra realidade por detrás que quem conviveu sabe, e eu me sinto muito honrado de ter a sua companhia aqui. Eu espero muito que seja um bate-papo legal. Fique à vontade, seja muito bem-vindo, meu irmão. Uma ótima noite a você. Muito obrigado, Davi. Uma boa noite para você, toda a sua família e também as pessoas que estão acompanhando aí pelo chat. É um prazer estar aqui. Sempre que convidado, virei com o maior prazer, já que não temos absolutamente nada a esconder. Tudo que for dito aqui eu tenho como provar. Logicamente, algumas situações eu me darei o direito de omitir alguns nomes, porque certas pessoas que também têm conhecimento de certos eventos, de certos acontecimentos, infelizmente ainda estão dentro da instituição. Então, para não prejudicá-las, não citarei o nome ou nomes, mas sim contarei o ocorrido. É aquela história, vamos contar o milagre, mas não vamos dar nome do santo, o nome do santo. E muito obrigado pela oportunidade, e vamos tentar, através desse bate-papo descontraído, esclarecer o que muitas pessoas não sabem, o que ocorre por trás dos bastidores. Eu chamo de empresa, né? Hoje eu chamo de empresa, que infelizmente você, eu também, dedicamos uma grande parte da nossa vida, mas em tudo damos graças. É verdade, é verdade. Muito obrigado mais uma vez. E tem muitas questões que só vão confirmar aquilo que a gente vem falando ao longo desses anos. Vale lembrar as pessoas que eu já trouxe aqui para o canal pessoas como o primeiro ex-bispo a fazer uma denúncia pública na TV Globo, que foi o pastor Carlos Magno de Miranda. Eu fiz 8 horas de gravação com ele, dividido em alguns vídeos, trouxe alguns jornalistas, dentre eles, alguns que fizeram matéria sobre diplomas falsos do bispo Edir Macedo, como é o caso do Fábio Panuzzo, e muitos outros que eu trouxe aqui. E o Gustavo Luiz, ele tem uma experiência, tem um passado na Universal que vai poder nos ajudar a entender um pouco mais de como funciona essa organização. Como falou muito bem o Gustavo, que hoje nós entendemos que não é uma igreja, é uma empresa com fins lucrativos. Mas para começar, eu queria poder pedir ao Gustavo que dissesse como que ele conheceu a Universal, como que você chegou, como é que foi a sua passagem a princípio como membro da instituição. Fica à vontade, meu irmão. Davi, eu sou do Rio de Janeiro, do subúrbio, dali de Coelho Neto, Acari, Colégio, Irajá, aquela área toda ali. E a minha família, como
na época, né, grande parte dos cariocas, se dizia católica, mas nos fins de semana ia para Curimba, né, ia bater tambor. E tudo isso começou com uma tia que morava em Mesquita, e lá conheceu um pai de santo que abriu um terreiro, etc. E para encurtar uma longa história, toda a família passou a frequentar esse lugar. E muitas vezes, como garoto, né, do subúrbio, jogando bola, soltando pipa, aí sábado à tarde, 4 da tarde, a minha falecida mãe: menino, baixa esse troço aí que a gente vai ter que sair. E esse a gente vai ter que sair, eu já sabia para onde que tínhamos que ir, né? Lá para dentro de Nova Iguaçu, uma rua que não era asfaltada e quando chovia era um problema para chegar até lá. E chegando lá, eu via, juntamente com a minha mãe, minha falecida mãe, meu falecido pai, aquelas entidades manifestando-se, coisas que eu não esqueço, como, por exemplo, a entidade principal que sempre à meia-noite se manifestava, passava caco de vidro no braço e não acontecia nada. Até que, com o passar do tempo, a nossa vida foi piorando. Meu falecido pai era um funcionário federal, um funcionário da Rede Ferroviária Federal, ganhava muito bem, mas devido ao vício da bebida, meu pai era alcoólatra, a gente não passava fome, mas também não sobrava para nada. E morávamos de aluguel, às vezes quando chovia, chovia dentro de casa, os móveis já todos ruins, aquela situação toda. Mas todas as sextas-feiras a minha mãe religiosamente acendia 3 velas verdes para uma entidade, e a casa que nós morávamos tinha uma árvore, um pinheiro, e de tanto que ela foi acendendo velas, essa árvore queimou o caule e caiu para o lado do muro. Então a situação já estava ruim financeiramente, a gente ainda tinha que reparar o muro da casa que a gente alugava. Até que minha falecida mãe, foi a primeira pessoa da família, ela ouviu um programa de rádio na época do Pastor Macedo, convidando as pessoas para uma reunião de libertação, e ela foi na igreja e gostou. E ela começou a levar um por um dos membros da minha família, tia, avó, etc. Eu fui um dos últimos, o mais resistente, a tal ponto que muitas vezes eu dizia: eu prefiro a morte do que colocar os meus pés dentro dessa igreja. Mas eu sofri de depressão, Davi, e essa depressão me levou a tentar o suicídio 3 vezes. E nas 3 vezes, eu ouvi uma doce voz que me dizia: não faça isso. Eu ainda tenho muito, muita coisa para te mostrar. Até que eu resolvi ir, atendendo um pedido da minha mãe, muito mais para satisfazê-la. E chegando lá, eu vi um pastor do meu tamanho. Eu não sou muito alto, né? Eu meço 1,71 m. Eu vi um pastor menor do que eu e falando para aquela entidade que lá no terreiro se manifestava como a forte, o bambambam, que fazia tudo, andar de joelhos para aquele pastor, bater cabeça para aquele pastor. Eu falei: mas como é que pode? Lá no terreiro, essa entidade se manifesta como o tal. E aqui o pastor menor do que eu está humilhando essa entidade. E aquilo chamou a minha atenção. E eu passei aí, né, a princípio por curiosidade, tanto que nas orações fortes, eu gostava da sexta-feira, nas orações fortes eu não fechava os olhos, porque eu escutava aqueles gritos, né, e tinha gente adiante de mim, atrás, até que uma vez manifestou uma pessoa perto de mim, porque ficava sempre aquela dúvida: ah, isso daí é comprado, isso daí não existe. Mas é quando manifestou uma pessoa perto de mim, e além das outras experiências de ver o pastor humilhando aquela mesmíssima entidade que passava caco de vidro no braço e não acontecia nada, então eu passei a acreditar. E foi daí que eu fui desenvolvendo, nasceu o desejo de evangelizar. Eu vi que a minha vida foi mudando,
Eu fiz parte daquele grupo do ex-bispo Renato Maduro, A Dose Mais Forte. Não sei se você chegou a pegar essa temporada. Ele escreveu até um livro na época, né? Ele escreveu um livro na época. A gente evangelizava lá na Zona Sul, mas já naquele tempo já existia aquela coisa. Bom, para evangelizar na Zona Sul não pode ser pessoa de cor. De cor, ou pessoa com aparência não muito aceitável aos olhos do pessoal da Zona Sul. Tinha que ter os dentes e falar bem. Né? É. E eu entrei e passava a evangelizar até que domingo eu ficava o dia todo. Terminava a reunião da manhã, das 10 da manhã, ia ali naquela padaria que todo mundo almoçava, comia, voltava para o encontro com o grupo jovem, com o grupo de evangelização, e saíamos para as comunidades, para os hospitais ou para as ruas, dando folhetos evangelizando, só terminava às 6, 7 da noite. Desculpa te cortar, me perdoe, só para fazer uma observação. Isso aí, você se lembra que ano que era? Rapaz... Boa pergunta, né? Porque tudo foi antes de ter me casado. Eu me casei com 24 anos. Quando eu tinha 18, 19 anos, eu sou de 65, portanto eu vou completar 60 anos de idade. Tá bem, nem parece. Tá muito bem. Foi até antes do Bispo Macedo ir para Nova York. Acho que ele foi para Nova York em 89, 90, coisa assim, né? Mais ou menos, né? Foi, tudo isso aconteceu antes dele ir para Nova York. E, inclusive, até me lembre de comentar, porque tem aquele famoso vídeo dele que ele defende... que ele fala que quando foi aprovado, diminuiu a violência em Nova York. Aquilo dali é mentira, eu estava lá, é uma tremenda mentira. Aquilo dali é uma mentira, eu estava lá em Nova York. Foi o primeiro estado, quando eu vim para os Estados Unidos, que eu trabalhei como pastor, foi em Nova York. Hoje eu estou na Flórida, mas eu conheço Nova York como a palma da minha mão, e aquilo que ele fala naquele vídeo é mentira. Mas aí estávamos na parte da evangelização, quando você perguntou quando... Foi isso, né? Foi antes de eu me casar. Eu me casei com 24 anos, então eu acredito que foi 18, 19 anos, e levou até o tempo que eu me casei. Foram 5 anos nessa batida, e fui levantado a obreiro, participava daquelas aulas de obreiro todos os sábados com o então Coronel Márcio, né? Às vezes a gente saía sábado de lá, 9h30, 10 da noite. E hoje eu vejo que não tinha vida, né? O nosso casamento durou porque realmente foi uma bênção do pai, e pelo fato de, até hoje, eu amo muito a minha esposa e ela também a mim, mas passamos por situações difíceis, principalmente depois, já dentro do ministério. Aí, então, depois de obreiro... Eu trabalhava já casado, casei com 24 anos, aí 3 anos após, já de casado, eu fui levantado como obreiro, como pastor auxiliar na época, né? A primeira igreja que me mandaram, não fiquei muito tempo lá na Abolição, foi em Cordovil, Vila da Penha, não me lembro bem agora, mas só fiquei uma reunião lá, porque assim que eu cheguei, eu fiz a reunião da tarde... E aí veio o pastor titular, me deu o recado, olha, estão te chamando lá na Abolição. E de lá me mandaram para Ipanema. E lá em Ipanema tinha um pastor, não vou lembrar o nome dele agora, que ele não pregava muito a Bíblia, o negócio dele era só pedir. Era só pedir. E ele era muito cobrado, porque... A igreja lá de Ipanema, até hoje eu lembro, Rua Maria Quitéria 83, ali em frente à Praça de Ipanema. Não era uma igreja que enchia, pelo contrário, a igreja estava bem vazia, mas pelos padrões da época, e por ser na Zona Sul, era uma igreja cobrada. Laerte, o nome dele, lembrei agora. E ele vivia sob uma pressão tremenda. Ele não aguentou muita pressão, não cresceu, foi tirado dali. Aí foi mandado o Sérgio, marido da Deise, que hoje é bispo também. Eu tenho certeza que você conhece. O Sérgio China, aquele que foi jogador de futebol.
O Sérgio é o Correia, não, né? Sérgio Correia, calvo. Isso. Sei Sérgio quem Correia. É, sei, joga, ele sempre jogou bola com meu tio, né? Ele gostava de ficar com meu tio porque ele jogava um bola. O Sérgio é antigão também, eu lembro. E ali também eu conheci o Hélio Delmiro, não sei se ele está vivo ainda, aquele que foi marido da Adriana, que quando tinha reunião no Maracanã, eles abriam, né, tocando o hino nacional, a Adriana na flauta e o Hélio Delmiro no violão. Foi o Hélio Delmiro quem ensinou o ex-bispo Renato Suete a tocar violão, né, dava aula de violão para ele. Então, ali com o Sérgio Corrêa, a igreja desenvolveu. Aí o Sérgio Corrêa falou: olha, eu preciso de você aqui, coisa e tal, porque eu morava em Coelho, eu morava em Rocha Miranda, ia todo dia e voltava para Ipanema. Naquela época não tinha metrô ainda. Então eu tinha que pegar um ônibus até a Praça 15, da Praça 15 para Ipanema. Uhum. E aí o Sérgio falou: olha, vem para cá, mora aqui no basement, no sótão da igreja, traz o que você puder. Poxa, nem janela tinha, era uma coisa abafada, né? Uhum. E eu fui para lá, recém-casado com a minha esposa, moramos lá. E ali a igreja foi crescendo, o Sérgio Corrêa fez um bom trabalho, encheu a igreja, tanto que quarta-feira nós tínhamos duas reuniões, às 18 horas lotada e às 20 horas lotada. E às vezes eu fazia a reunião das 20 horas quarta-feira. Eu gostava de estudo bíblico, mas aí como ele pregava muito, às vezes atropelava uma reunião na outra, né? Uhum. E aí ele foi abençoado, usando a linguagem da época, pegou um trabalho maior e eu fui enviado para o Flamengo, Conde de Baipendi 44, e lá eu fui ser terceiro no Flamengo. E a igreja do Flamengo, não sei agora, mas sempre foi a igreja, na época era a igreja mais forte, tanto que o Flamengo em oferta era pau a pau com o Botafogo, que na época tinha o então falecido bispo Renato Maduro. Mas o Flamengo, todas as reuniões, quase todos os dias, lotada, apesar de ser uma igreja pequena. E dali do Flamengo, eu trabalhei com Randall Filho, trabalhei com o Antônio, aquele que foi político também, esqueci o sobrenome dele. Bulhões? Antônio Bulhões. E foi com o Antônio Bulhões que teve um problema, porque a gente tinha todas as reuniões, na época já estava o Marcos Vinícius como responsável pelo Rio, e fomos fazer uma reunião num cinema. E justamente aconteceu o que aconteceu contigo aí, faltou luz. E a reunião foi um fracasso, era a reunião de campanha, cara. Aí o Marcos Vinícius, com aquele jeito dele nervoso, né, descascou no Antônio Bulhões, tirou o Antônio Bulhões de lá, e também me tirou. Aí, do Flamengo, a minha falecida mãe, ela conhecia a família da esposa do então bispo Sérgio Von Helder. Uhum. E a minha falecida mãe falou para ele: olha, meu filho agora está de auxiliar, coisa e tal. E ele estava indo para a Argentina, abrir o trabalho na Argentina. E aí falou: ah, ele está de auxiliar, ele está onde? Ah, ele está lá no Flamengo. E aí ele gostava muito da minha mãe, e ele tanto pediu que me levou para a Argentina. E lá na Argentina nós começamos tudo do zero, aprender o idioma, etc. Lá na Argentina eu conheci o cara que deu o dinheiro para a compra da Record, o colombiano, só que ele fez uma cirurgia plástica, tinha um outro nome, mas eu conheci o cara, de sentar do lado dele, de conversar com ele. E eu não tinha esse conhecimento nem essa maldade na época. E aí na Argentina, depois o então bispo Sérgio Von Helder foi para os Estados Unidos, para a Califórnia, e ele falou: olha, Gustavinho, ele me chamava de Gustavinho, eu vou levar você e o Francisco, já falei com o Marcos Vinícius está vindo para o meu lugar, para assumir aqui a Argentina, e você e o Francisco já estão separados para que possam ir para a Califórnia comigo. Aí eu falei: tudo bem. Aí fiquei, acho que uns 2-3 meses com o bispo Marcos lá, e ele desfez aquela impressão que todo mundo tinha dele, que era nervoso, só vivia aos gritos, etc. A minha esposa foi secretária dele lá na Argentina, e depois foi uma luta para conseguir o visto para entrar aqui nos Estados Unidos.
consegui, só que em vez de me mandarem para os Estados Unidos, compraram a passagem errada para Nova York. Aí quando eu cheguei em Nova York, quem estava era o Haroldo Martins. Não sei se você lembra dele já também. Já ouvi falar, sim, sim. Eu então, o Haroldo Martins. E Nova York estava um caos, cara. Estava um caos. Tanto que o meu salário lá, na época, eram 50 dólares. Morava na igreja. E todo domingo o Haroldo ia com ele, a esposa e o filho ainda comer na minha casa. E a igreja endividada. E o Haroldo pisava, maltratava todo mundo. Obreiros, pastores, auxiliares. E a coisa lá não era boa. Até que todo mundo se cansou e falou com o Bispo Macedo, né? Inclusive a própria secretária da igreja, a Delma, na época, porque ela que lidava com as finanças da igreja, e todos os dias ela recebia chamadas telefônicas de pessoas e cobrando, era gráfica, para envelope, era um montão de coisa. E o Haroldo morava numa casa lá em Nutek, no estado de New Jersey, que, poxa, eu vim do Brasil, passei pela Argentina, a casa que ele morava era uma mansão, e de fato, era uma casa muito bonita, e a gente na amíngua. Aí o Bispo Macedo chegou lá, fez uma reunião, ficou sabendo de tudo isso, a secretária falou, o Bispo Macedo então foi, tirou o Haroldo, né? Deu aquele castigozinho, e trouxe o Renato Maduro, que estava em Massachusetts, mais precisamente em Boston, para Nova York. E aí o falecido Bispo Renato Maduro, olha, vocês... É esse mesmo. E nessa época também chegou o Sérgio Pegado, queimadinho por causa do Rodrigues, né? Rodrigues, aquele falso cretino. E aí ficamos o Bispo Renato Maduro, falecido Bispo Renato, o Sérgio Pegado e eu. E olha, estava um deserto Brooklyn, a 47 da 4ª Avenida no Brooklyn. Cheguei em Nova York no ano de 93. E já no ano de 93, o Bispo Macedo não estava mais lá. E o Brooklyn era violentíssimo, Davi, a tal ponto que ninguém saía às ruas à noite. Então aquilo que ele fala naquele famoso vídeo, daquela palestra que ele deu, que ele é a favor do aborto, que falou que quando a lei foi aprovada, diminuiu a violência em Nova York, é mentira, cara. A lei do aborto aqui nos Estados Unidos foi aprovada em 73. Ele chegou em Nova York em 89, 90. E bem depois. Eu cheguei em 93 e Nova York continuava violento, a tal ponto que ninguém saía à noite. O Brooklyn somente foi melhorar quando Giuliani assumiu e aí ele mandou a polícia fazer a limpa. Hoje o Brooklyn tem até shopping center lá. Mas foi com Giuliani, sem nada de política, apenas dando à polícia condições para fazer o trabalho, e a polícia fez o trabalho. Então aquilo que ele fala ali, que ele é a favor do porque vai nascer uma criança revoltada, aí ele cita Nova York, que Nova York diminuiu a violência no Brooklyn depois que foi aprovada a lei do aborto. Mentira, a lei do aborto foi aprovada em 73. Então ali ele está mentindo, porque o aborto é um ritual de sacrifício à entidade chamada Moloch. Sim. Então é inconcebível que uma pessoa que se diga servo do Deus Altíssimo seja a favor de um ritual que engrandece e enaltece uma entidade chamada Moloch. Isso os iurdianos tapam os ouvidos e fecham os olhos. Mas está escrito lá na palavra, né, nas Sagradas Escrituras. Aí Nova York cresceu, nós começamos a fazer um monte de trabalho, o Bispo Macedo deu dinheiro para o falecido Renato Maduro investir, ele investiu na televisão, investiu pesado com comerciais, e a gente trabalhando firme, pegando firme, lotamos, cara, a igreja lá tem capacidade para... É um teatro muito bonito,
para quase 1.000 pessoas, lotou aquilo lá. Mas o trabalho desenvolveu-se quando levamos o Nelson Ned, que lá no mundo, no mundo para o latino, ele era conhecido como El Pequeño Gigante de la Canción, o pequeno gigante da canção. E levamos ele lá quando ele lançou aquele CD de músicas evangélicas, né, em espanhol, e aí foi o estouro. A partir dali o Brooklyn cresceu. Aí porque o Nelson Ned, desculpa te contar, o Nelson Ned já tinha se apresentado, acho que no Madison Square Garden, não é isso? Não tinha uma apresentação isso, que ele tinha Madison feito? Square Garden, mas o desenvolvimento da igreja em Nova York se deu quando ele foi lá no nosso teatro, na Copa Avenida, e aí deu gente em pé, cara. Deu gente em pé. Eu acredito que até hoje nunca mais aquele teatro encheu tanto quanto aquele dia. Uhum. E aí a gente começou a dar a rosa, aquelas coisas todas, né? Os ídolos do lar, como fala a palavra. Dá a rosa, dá o pão, dá o azeite, dá a água, coisa e tal. E um envelopezinho. E pegava testemunho, o povo latino é como o povo brasileiro, é bem místico, bem gosta de um sincretismo religioso. E foi assim que a igreja cresceu lá. Aí o Renato Maduro subiu a cabeça, né, pelo fato dele não estar mais entre nós, que eu vou passar pano. Ele tinha esse problema da vaidade, sempre foi muito vaidoso, teve um problema com o Sérgio Pegado, a tal ponto que dentro do carro os dois quase saíram na briga, e eu ali tive que afastar a coisa e tal. E ele tirou então o Sérgio Pegado e me mandou para o Texas, como se eu tivesse também indo queimado, né? Uhum. Lá no Texas, encontrei o então Bispo Manuel Francisco, aquele que foi oficial da Marinha, né? Mas ele já estava de saída porque estava vindo um outro bispo chamado José Carlos, o Coquinho, um baiano. Aquele dali foi o meu terror, cara, porque ele é tão verdadeiro quanto uma nota de 3. Porque eu trabalhava, ele ficou numa igreja, eu fiquei em outra, não tínhamos auxiliares, então eu trabalhava, a igreja que eu estava dava mais do que a dele, porque ele, por onde ele passou, é aquele famoso pé de elefante, por onde passava afundava tudo. Mas quem levava, vamos dizer assim, uns louros, né, do trabalho que estava desenvolvendo, era ele. Até que eu me revoltei contra ele e fui mandado para a Califórnia. Lá na Califórnia chegou Paulo Roberto, queimado da Argentina, bem queimado porque teve um problema sério lá, muito sério, que depois eu posso comentar aqui mais por códigos. Uhum. Ou melhor, dois problemas sérios. Que é normal para ele, né? Que o segundo eu soube há pouco tempo. Então, e ele também trouxe o Pegado. E ele estava queimado, Paulo Roberto. Aí ele trouxe um pessoal de Portugal. Perdão, ele não veio da Argentina, ele veio de Portugal. Ele veio queimado porque o João Luiz queimou ele, né? Falou que o trabalho dele lá em Portugal era palha. Aí ele chegou lá na Califórnia queimado e a gente começou a trabalhar. Tanto o Pegado quanto eu falamos, ó, bispo, nós vamos dar o nosso sangue aqui, vamos crescer, o senhor vai ser abençoado e depois abençoa a gente também. Aí começamos a trabalhar, lotamos o ex-teatro Million Dollar, é muito conhecido, e quando a gente chegou lá foi justamente naquela época daquele problema com aquele O.J. Simpson. Uhum. Tinha matado a mulher dele, né? Uhum. E a noite era um problema ali no centro de Los Angeles. Mas fomos trabalhando e cresceu. Tanto que sábado eu fazia a Vigília da Prosperidade, começava às 18 horas, terminava às 21 horas com mais de 800 pessoas. E na campanha de Israel, essa reunião foi a segunda reunião mais forte de todo o estado. A primeira foi a do Paulo Roberto, depois foi essa. E aí o Paulo Roberto foi enviado então para a Argentina,
eu me equivoquei, ele foi enviado para a Argentina, o pegado também foi enviado para outro lugar, e eu fui consagrado a bispo. O bispo Macedo foi lá e me consagrou a bispo. Eu e mais outros dois casais. Aí, depois dessa consagração, veio o José Carlos, também um outro bispo, que também destruiu o trabalho que nós fizemos lá na Califórnia. E, uma vez consagrado a bispo, eu fui enviado para a República Dominicana. Uhum. E lá na República Dominicana eu peguei de um outro bispo que estava passando dificuldade lá, coisa e tal, e realmente o país lá estava bem, o trabalho lá era bem difícil. E nesse, fica à vontade para me interromper, Davi, porque... Não, eu só ia perguntar o ano da sua consagração a bispo, você lembra? Se não lembrar, não tem problema não. Foi em 96, 92... Deixa eu me situar aqui, porque... São tantas coisas, né? Às vezes são tantos episódios que às vezes até... É difícil lembrar a data mesmo. Acho que foi em 2000 ou 2001 que eu fui consagrado a bispo. Ah, já foi em 2000 já? É. 2000, 2001 que eu fui consagrado a bispo. Ah, tá. Aí, tá. Assim que eu fui consagrado, fui enviado para a República Dominicana e... Lá foram muitos problemas, um país que faltava luz grande parte do dia, etc. E o pessoal que estava lá comigo não tinha nenhuma condição, e problemas de roubo e tantas coisas. Aí eu fui para Jamaica. Na Jamaica eu fiquei 4 anos. E lá na Jamaica eu peguei o trabalho de um outro bispo, o tal de Carlos, que o cara fez um inferno lá. O cara... traiu a mulher dele com a esposa de outro pastor, a mulher dele fumava, tinha depressão, a mulher dele não cuidava da filha, a filha passava fome. Que isso? Morava com eles, a filha? Morava, criança, tinha 4, 5 anos. Que isso? Porque tinha dias que a mulher dele não saía da cama. Ela tinha um nível de depressão que... Era chamado de baby blue, que tinha dias que ela não tinha vontade de sair da cama. Então, ela não cozinhava para a menina às vezes toda urinada e, desculpa a expressão, cagada, ela não limpava a menina, não fazia o asseio, a higiene da menina, a casa era um lixo, cara, era um lixo. Mas só que o cara, ele encheu a sede da Jamaica. E você sabe, tanto quanto eu, que o caráter não vale de nada para esse pessoal. O negócio é dinheiro. É o resultado. Tem gente que tem dinheiro. O caráter não vale de nada. E o Renato Cardoso estava no Reino Unido. E a princípio ele também estava como responsável da Jamaica. Eu falei, ó, Renato... essa situação, pastores morando na favela. O Carlos, ele traiu a mulher dele várias vezes com outra esposa de pastor aqui. A mulher dele não é liberta, ela tem depressão, tem dias que ela não se levanta da cama, ela fuma. E aí ele foi chamado, né? Porque ele tinha ido para Nova York, e lá em Nova York, porque ele era aquele pastor de movimento, e lá em Nova York ele botou muita gente. E aí o Bispo Macedo ficou empolgado com ele. Aí quando isso veio à tona, o Renato chamou ele lá no Reino Unido e tirou ele da obra. Principalmente por causa da questão de adultério. E lá na Jamaica, então, fiquei 4 anos, aí eu fiquei responsável pelo Caribe. E olha, ali teve um momento que a gente mandava dinheiro para a Geórgia, na época estava... um dos genros do bispo Júlio Freitas, que abriu a igreja lá aqui no estado da Geórgia, e só que ele abriu a igreja como se fosse católica, cara. Como é que é? Ele abriu a igreja como se fosse católica. Ele falava para as pessoas que iam chegar as imagens que foram consagradas no Vaticano e que iam chegar as imagens.
Pois é. Como é que é essa história? Quer dizer que, só para recapitular, o Júlio Freitas, que atualmente está na Argentina, que é o genro de Edir Macedo, abriu o trabalho na Geórgia, mas ele disse que estava se abrindo uma igreja católica, talvez para ter aceitação ou chamar isso, atenção, né? Para atrair o povo latino. Que aí o pessoal perguntava: ô pastor, cadê as imagens? Não, estão sendo consagradas pelo Papa, vão chegar. Entendeu? E lá, o Papa Macedo. Pois é, e lá eles, a igreja comprou uma propriedade que ficava lá nas montanhas, e todo mês de lá da Jamaica, poxa, rapaz, quando eu cheguei na Jamaica, era um dólar americano igual a 35 jamaicanos. E o Bispo Macedo colocou uma meta para mim de enviar de 7 a 10 mil dólares todos os meses para o Júlio. Aí quando eu fiquei sabendo disso, que o Júlio fazia essas coisas de consagrar imagens e o terço, dava o terço e tantas outras papagaiadas, falei, não vou fazer mais isso, não vou mais mandar dinheiro para ele. Porque não dá. Poxa, como é que pode? A gente fica aqui se matando, fazendo campanhas para, naquele pensamento, né, abençoar as pessoas, e o cara lá fazendo da igreja uma filial católica. E várias outras coisas. É que eu vou, assim, pulando lembrando etapas, mas, por favor, fique à vontade. Não, eu queria te perguntar, você está falando em relação a mandar dinheiro para ele, uhum, né? Eu queria entender porque, por exemplo, dentro dessa questão de mandar dinheiro, ultimamente saíram algumas reportagens, tem saído, sempre aconteceu, a gente sabe que sempre aconteceu isso. Todo mundo que é antigo sabe, que é pastor, bispo, como no seu caso, sabe que um determinado estado ou país sustenta outro, manda para outro. Olha, dinheiro. Aí eu queria que você me ajudasse a confirmar ou dizer, quando você fala assim, manda o dinheiro para outro país, isso, em muitos casos, acontecia de fato a evasão de divisas, né? Mandava dinheiro para outro país. Eu queria saber que nessa circunstância especificamente, chegava a ser isso, ou como que era feito esse envio de recurso para o Júlio? E o dinheiro ia para o Júlio, ou como que ia? Era para a igreja? Era tipo uma sede, tinha que mandar para lá? Ou como assim? Eu queria que você pudesse explicar um pouco para a gente isso aí. Bom, aqui dentro dos Estados Unidos não dá para fazer falcatrua, senão é cadeia. Então, ou eu levava, porque você pode viajar com até 10 mil dólares em espécie, ou eu levava, ou então eu fazia transferência bancária. Uhum. Agora, da Jamaica, eu fazia transferência bancária. Por exemplo, uhum, África do Sul, por muito tempo, Angola sustentou a África do Sul. E aí, sim, cai nisso que você falou, evasão de divisas. E que é um crime sério. Não somente de divisas, como também de pedras preciosas. O João Leite, que também saiu, né? Que uhum, carregava diamantes no orifício mais ao sul do corpo dele, né? Meu pai do céu. Por isso que ele, até hoje, sofre de hemorroida. Ele fazia isso. Isso pouca gente sabia. Não era comentado assim a todos. Poucos sabiam, mas ele fazia isso. Moçambique, às vezes, também ajudava. Depois, a África do Sul foi crescendo. Inclusive, eu também trabalhei na África do Sul, fiquei 8 meses lá, com o irmão do Renato, o Wellington. Olha, aquele cara dali, que o pai me perdoe, mas ele é a encarnação do mal. Porque ele batia em pastores, batia fisicamente. Que isso, agredia os caras? Batia fisicamente. Que isso, cara? Acho que o Renato tem uma família problemática. É porque ele tem um outro irmão lá na Record, né? Que eu acho que é o Marcos. É Marco Cardoso. Marco Cardoso. Eu acho que é irmão do Renato, que tá na Record. Né? Teve um problema lá que mandou o jornalista, inclusive o Arnaldo Duran, que voltou para lá. Eu estive conversando com o Arnaldo Duran,
um jornalista que foi da Record. Foi para lá. Agora, eu não conheci esse Wellington, não. Olha, o outro irmão dele, não sei se estamos falando do mesmo, mas ele tinha um irmão lá que trabalhava no estúdio de lá da igreja na África. Não, ele... mesmo, não? Será? Não sei, ele tem, tinha, na época, problemas sérios de epilepsia. Que quando atacava, ele caía no chão, se batia, se arrebentava todo. O Wellington, uma vez, ele estava como responsável pela África do Sul. A África do Sul não crescia com ele, olha, nem fazendo promessa, cara. O Wellington, uma vez, mentiu para o povo de lá, falou que ele havia sido escolhido para levar os pedidos dos sul-africanos para Israel. Aí o que, que ele fez? Ele recolheu os envelopes, a campanha não foi boa. Ele foi para Cape Town. Cape Town, ou Cidade do Cabo, é uma cidade turística lá na África do Sul e ficou uma semana lá. Poucas pessoas souberam que ele estava lá uma semana, ele se escondeu, ficou uma semana fora da igreja e o povo pensando que ele estava em Israel orando pelo povo. O cara tinha 3 carros na garagem e quando o BM ia lá, ele sumia com os carros e ficava somente com um. Tem até um caso, rapaz. A minha esposa teve um problema de saúde e nessa época a gente estava no México. E aí chegando lá no México, quem, chegando lá em São Paulo, quem era o responsável era o Coisinha. Romualdo, é. Aí ele, oi Gustavo, tudo bom, coisa e tal. Aí ele me deu aquele radinho da Nextel. Bom, qualquer coisa... tá aqui o meu número, se eu precisar falar contigo. Eu falei, tudo bem. Aí me botou no apartamento lá, tratou a gente muito bem. E eu acho que esse número pertencia ou pertenceu a Dondoca. Sabe quem é a Dondoca? Sim, né? Né, a Cristiane? Isso. Aí a esposa do Wellington ligou para esse número. Pensando que estava falando que era, ainda era o mesmo número pertencente a Dondoca. Aí aparecia, né? Quando alguém ligava, eu, ó, isso daqui é a esposa do Wellington. Aí eu atendi fazendo uma voz tipo feminina. E ela falou assim: olha, ele não mudou. Ele continua fazendo as mesmas coisas, continua me agredindo. Ela falou no rádio, achando que era a Cristiane do outro lado. Achando que era a Cristiane. É mole, cara. Ele, então quer dizer que, pelo que deu a entender, quer dizer que ele batia na mulher dele, é isso? Foi o que deu. Isso, ele tá aqui na Flórida, que foi aberto um estúdio da Record aqui, né? Record Américas. Ele tá aqui, estava como responsável. Não sei se permanece. Estava como responsável aqui, no estúdio aqui da Flórida. Então, o que deu a entender foi isso. E eu falei tudo isso com um Coisinha. Aí o Coisinha ficou de lá na África para resolver isso. Quem o Coisinha mandou? O Renato. Aí o Renato perguntou, né? Quem é que meu irmão encostou a mão, coisa e tal, porque fizeram uma denúncia? Falei, foi eu quem fez a denúncia. E os pastores, inclusive pastores brasileiros, que haviam comentado comigo e mostrado provas, por isso que eu dei a minha cara a tapa, ficou todo mundo de bico calado, só eu que me apresentei. Ah, nessa aí hora... Aí deram um castigo no Wellington. Qual o castigo? Mandaram ele para abrir a igreja na Austrália e com um computador novo. Aí eu belo castigo. Pois é, eu falei, bom, isso daqui não presta, cara. Aí foi dali que... quer dizer, já era uma ideia que vinha amadurecendo dentro de mim, mas foi ali na África do Sul, naqueles 8 meses, e o cara me tratou como obreiro lá, não somente eu, como todos os demais pastores e bispos. Mesmo falando o idioma inglês, ele não deixava a gente fazer reunião. Aí foi dali que eu vi que isso é um negócio de família. Sim. E eu fui, então, guardando documentos, eu tenho documentos comigo.
Porque quando eu abandonei, eu estava no México, e aí vieram até atrás de mim, e eu me ameaçaram. Falei, olha, vocês vão ganhar muito mais comigo calado do que se eu for aqui na justiça americana e apresentar tudo isso aqui. Eu tenho guardado, não está aqui na minha casa, até para a própria segurança, está em um lugar que eu não falo com ninguém. Tenho contra-cheque da África do Sul, do México. Como a Igreja do México deixava de declarar impostos para o governo do México. Tem tudo isso documentado. Um funcionário. Agora eu vou falar um pouco por códigos, porque envolve outras pessoas. Um funcionário lá da Argentina que foi construir uma piscina na casa de um bispo, teve um acidente e morreu, e esse bispo queria que uma outra pessoa assumisse a culpa. Foi por isso que foi tirado de lá. Esse foi o primeiro motivo. Lembra que eu falei que houveram dois motivos porque fulano saiu? Então, o Lembro. segundo motivo foi porque pegaram a esposa desse fulano na cama com outra esposa de pastor. E Que era um caso que bagunça. já vinha acontecendo há anos. Eram namoradas. E as duas casadas e com filhos. Caramba, que bagunça, hein? Meu Deus do céu, que bagunça. Quer dizer, não, desculpa te cortar, só para recapitular, lembrando a todos aqui que estão assistindo, que eu tô tendo a oportunidade, a satisfação e a honra, por que não dizer, de trazer aqui, tô trazendo aqui o Gustavo Luiz, foi um ex-bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, está contando várias experiências. A gente teve até aqui um momento que houve uma breve interrupção por questão de energia aqui onde eu moro, atrapalhou até um pouquinho a nossa conexão por conta desse momento que eu tive que até fazer uma pequena edição, mas ele está contando muitos fatos aqui, desde do que ele falou agora há pouco. Uma coisa que eu queria só abrir um parênteses nesse episódio aqui que ele está falando, mas eu queria voltar só num trechinho antes, porque é interessante, porque o que me chamou a atenção para trazer, inclusive, para convidar o Gustavo até para falar com a gente, foi dentro desse tema que ele comentou agora há pouco, falando do. A gente estava nesse assunto e nós até evoluímos um pouco quando ele falou da evasão de divisas que, segundo ele, o ex-bispo João Leite fazia durante alguns anos, não é isso? Colocando pedras preciosas lá no... Diamantes, porque o Bispo Macedo tem uma mina de diamantes. Aí eu já não sei se é em Moçambique ou Angola. Eu penso que é Angola, que o João Leite, ele é muito conhecido lá em Angola. Eu já ouvi falar disso também, por isso que ele luta por Angola até hoje, né? Isso. E como para não, vamos dizer assim, para não chamar a atenção, ele fez esse transporte, né, trabalho de mula várias vezes. E como consequência, ele ganhou uma hemorroida por transportar diamantes dentro do orifício. Meu Deus do céu, gente. Sabe, durante quanto tempo ele ficou fazendo esse transporte de diamante nele? Sabe dizer, mais ou menos? Olha, não sei se foi todo o tempo que ele esteve lá em Angola, porque ele ficou pelo menos acho que uns 3 anos lá. Não sei se foi todo esse tempo, mas foram várias vezes, não foi somente uma vez. Caramba, que coisa, rapaz. Eu tô impressionado com isso. Tô impressionado. Porque como é que a pessoa se sujeita a uma coisa dessa, rapaz? É aquela coisa, Davi, quando o cara era responsável por um país, tinha a confiança do BM, né? E aquela coisa de querer agradar. A maioria sabia que o casamento dele era de fachada. A mulher dele traiu ele várias vezes, como ele também traiu a esposa várias vezes. Isso é conhecidíssimo. Teve até uma vez que ele estava no Rio, e aí de repente, eu não estava, mas fiquei sabendo, todos os seguranças saíram correndo, foram para o shopping, Norte Shopping, porque ela estava lá e parece que ligou falando que estava tendo um assalto no shopping, alguma coisa assim, ou ela estava sendo seguida, mas na realidade, depois, a boca miúda, ela foi lá para se encontrar com um amante. Caramba, rapaz. E Eu ele achava que era só também. ele.
Não, ele também traiu várias vezes. No México, então, rapaz, o México era uma casa da luz vermelha, cara, a ponto do bispo responsável lá, ele tinha uma área assim subterrânea, né? Que ele recebia uma esposa de pastor dava massagem no bispo a portas fechadas. Que isso, rapaz? Esposa lá também com depressão, que fumava, os pastores enchiam a cara. O Felipe, que depois saiu, foi para a igreja do Valdomiro, casou-se com a filha do Valdomiro, deu um golpe no Valdomiro. Eu conheci o Felipe lá, o Felipe nunca prestou, cara. Felipe era auxiliar e tinha mais de 40 ternos. Mas por quê? Ele arrancava a oferta. Ele, por exemplo, campanha de Israel, estamos em julho. A campanha de Israel em novembro. Então ele já começava a guardar dinheiro para colocar tudo na campanha. Aí a oferta no dia da campanha lá em cima. Aí o bispo que estava lá, o Paulo Roberto, dava tudo para ele. Por quê? Porque esse pessoal, o Felipe, o pai dele também, o Franklin, que depois assumiu o México, tem um outro lá, tal de Gustavo também, que era meu xará, o Kim, o Ricardo também. Esse pessoal veio da Argentina com o Paulo Roberto porque tiveram vários problemas lá. E aquela coisa, sabe a história que uma mão lava a outra? Sei. Eles deram problemas, Paulo Roberto também. Então, Paulo Roberto um dia levava esse pessoal, porque um sabia da sujeira do outro, e foram para o México. O Ricardo, quando estava no Peru, ele cantou uma repórter. A repórter armou uma arapuca para ele, marcaram um encontro, e a repórter gravou ele. E expô-lo na televisão. Por isso que ele foi tirado correndo de lá do Peru. Caramba, rapaz. Então, lá no México, bebida a rodo, cara. E até drogas. Só que eu não posso falar quem, mas até drogas. Troca de casais. Próprio Felipe, que iria, era doido por uma loura que era esposa de um pastor lá, do Jorge, que também está na igreja do Valdomiro. Separações e várias coisas, cara. É, eu recebi, Gustavo, só para as pessoas entenderem, esse Felipe que o Gustavo está falando é o Felipe que foi pastor da Universal e está na Mundial. Filho do Júlio César, que era bispo. Sim. Agora, eu recebi uma denúncia, o Paulo Roberto, ele ficou um tempo na Espanha. Eu estava recebendo muita coisa de lá relacionada a essas situações aí de troca de casal. São coisas que as pessoas que estão assistindo agora, para elas chega a ser intragável isso, mas é a realidade. Inclusive, até o Carlos Magno falou uma situação na Dinamarca da chamada cabine do sexo. Carlos Magno contou. Na Holanda, isso. Foi na Holanda? Foi numa ida para Israel. Aí o Gonçalves entrou, porque lá na Holanda a prostituição é oficializada. Eles dão até nota fiscal. Então, não sei se foi na ida ou acho que foi na volta de Israel. Eles pararam na Holanda. E aí o Gonçalves entrou numa cabine que você bota o teu membro lá, vem uma pessoa e faz o que tem que fazer, você não sabe se foi homem, se foi mulher. Foi o Gonçalves. Se foi na Holanda. Que isso, cara? Meu Deus do céu. E detalhe, tava vindo de Israel, né? Vindo de Israel. Meu pai do céu, cara. Aí o povo tá lá. Quer dizer, isso aí é importante dizer para mostrar que, na verdade, a vida que eles levam é uma fachada. Não é uma vida de santidade. O altar, eles botaram no Templo de Salomão lá, santidade ao Senhor, mas nunca houve. Gustavo, desculpa. A Universal, no momento da exibição da nossa gravação, essa exibição vai estar sendo feita no mês de julho, certo? Então, assim, neste mês de julho, a Universal completou 47 anos. E sabe, ela formou no Brasil um verdadeiro império. Ela tem mais de 150 empresas.
ela tem partido político, Macedo é banqueiro, tem plano de saúde, tem hospital, tem mina d'água, fora outras coisas que a gente só vai saber depois que o Macedo partir. Então muita gente não faz ideia de que essa instituição chegou onde chegou, só que ela, na verdade, ela tem muita coisa em oculto, tem muitos fatos aí. E não foi em cima de uma santidade, não foi em cima. Infelizmente, tem muita gente sincera, mas ali a alta liderança tem essas peculiaridades aí que eles não querem que ninguém saiba. Porque se um pastorzinho pequenininho fizesse o que o Gonçalves fez, tinha sido tirado há muito tempo. Você não concorda? Rapaz, olha, eu concordo em número, gênero e grau. Uma coisa, eu vi uma coisa irônica lá na África do Sul. Eu tô com ela aqui no colo porque... É, bonitinho. Ela tem um problema de ansiedade de alguém. Então, se ela não vê a minha esposa, ela fica latindo. Então, para não perturbar aqui a gente nessa transmissão. Lá na África do Sul, eu vi a filha o filho do Valdeci, lembra do Valdeci? Valdeci, lembro, né? O que foi morto. Isso. No Rio, sim. Filho do Valdeci, que era pastor, casado com a filha do Rodrigues. Uhum. E eu pensava comigo mesmo, será que eles conhecem a história como o Valdeci foi morto? Porque cancelaram o CPF dele, né? Que ele ia denunciar muita coisa. Tem uma suspeita aí, né? Que parece que foi o... Ah, existe uma suspeita de que quem encomendou a morte do Valdeci foi o Rodrigues, né? Inclusive, até no livro do Gilberto Nascimento tem uma investigação, existem uma suspeita disso aí. É uma coisa muito estranha, né? Então, aí olha a ironia. Não vou nem falar a ironia do destino, porque eu não creio em destino. Uhum. O filho do Valdeci casado com a filha do Rodrigues. Caramba! Olha que coisa, cara! Já parou para pensar nisso? Então, são vários escândalos e aquilo que as pessoas ficam sabendo não chega a ser nem 10%, Davi. Nem 10%. Pastores que bebem, que enchem a cara mesmo, de subir... Teve uma reunião, foi em Aruba. Eu participei em reunião de bispos. E aquela conversa toda, né, de o que que tem... Só um momentinho. Pois não, fica à vontade. Aquela conversa toda, até imoral e pornográfica, né, que existe, o que fazer com a mulher e coisa e tal, de obtenção de prazer. E eu vi, ninguém me falou. O Romualdo subiu com duas garrafas de vinho, já tinha bebido todas, subiu com duas garrafas de vinho, com a calça toda aberta e já mostrando a cueca, subiu para o quarto dele, completamente bêbado. Esse caso das duas esposas, que eu te falei aqui, que foram pegas, isso não era algo de meses, já era de anos. Que a cúpula sabia e manteve em segredo. Por quê? Porque um é um bispo considerado e outro era uma pessoa que foi quem... como é que eu posso dizer? Foi quem abriu as portas para a implantação da igreja na Argentina. Sim. Eu não posso falar o nome porque existe a filha do casal, que já deve até ser mãe, deve estar casada, então... Mas... O nome, pelo menos, do bispo já foi citado aqui. Já foi citado. Agora, do outro pastor, não comentei. Uhum. E as pessoas sabem apenas 10%. Sabe, você lembra da época que quando foi revelado que o verdadeiro Monte Sinai não é aquele no Egito? Eu lembro. Inclusive, foi muito curioso, me permite até colocar, foi curioso porque, olha que coisa interessante, eu sou uma pessoa... que eu também, você falou que não acredita em destino, eu sou uma pessoa que não acredita em coincidência, eu acredito que
as coisas acontecem de acordo com a vontade de Deus, e até a nossa experiência, nossa passagem por lá, também não foi em vão, foi por um propósito, né? Hoje nós estamos aqui. Eu acredito que... Mas eu lembro no ano em que foi feita uma campanha do Monte Sinai, aquele monte tradicional lá do Egito, teve um jornalista norte-americano, coincidentemente ou não, ele fez uma divulgação de um documentário falando do suposto Monte Sinai na Arábia, lá em Jabel al-Lazi, lá aquele monte. Ele fez um documentário muito bacana, falando os detalhes, muito convincente, uma coisa bem legal, mostrando os locais. E eu fiz um vídeo aqui no meu canal, tem uns 3 anos e meio mais ou menos, falando desse local. E o ex-bispo Alfredo Paulo, quando ele estava fazendo denúncias na época, ele chegou a falar que, na verdade, teve situações como, além do Macedo nem ter ido para lá, ele nunca não ia, eles mentiram durante 40 anos para as pessoas, dizendo que iam no monte, na verdade não era nada. E depois que descobriram, aí foi por conta disso aí. Eles foram atrás e viram que as pessoas começaram a questionar, porque teve essa matéria. Eu fiz um vídeo no canal, tem uns 3 anos atrás aqui no meu canal, mas depois que eles foram lá, em detalhe, depois que foram, mentiram dizendo que subiram, e o governo da Arábia Saudita proibiu, não podia subir, tinha um determinado local, só podia ir. Se eu tiver errado, até me corrige, que talvez você até saiba até mais. Mas eu lembro desse episódio, eu lembro, mas o que você pode acrescentar aí? Me ajuda aí que tem... Não, porque a descoberta se deu lá em Nova York. Sim. Nós falamos para o Bispo Macedo, quando eu falo nós, eu e mais alguns outros pastores, olha, Bispo, além do que está escrito na Bíblia, que o apóstolo Paulo fala, que o verdadeiro monte está na Arábia, tem um documentário, foi quando também apresentamos o documentário. Nós estamos indo no monte errado. Foi aí que ele se tocou. Ah, então, peraí, só um detalhe. Então você tem pouco tempo que você saiu, não foi? Eu saí em 2006. Ah, sim. Eu saí em 2006, depois que eu vi toda essa sujeirada lá no México, né, promovida pelo Paulo Roberto e seus asseclas e seus vassalos, que vieram da Argentina com ele, porque estão todos comprometidos. E eu vi muita coisa lá. Mas essa descoberta do Monte Sinai... Já é antiga. Se deu lá em Nova York. Se deu lá em Nova York. Ah, entendi. Então já sabia, então. Já sabia. Ah, rapaz, tá, entendi. Mas e aí, conta aí, como é que chegou pra ele falando que, bispo, tá subindo um monte errado. Pois é, mas me parece, salvo engano, que ele ainda tomou 2 anos, ainda levou 2 anos pra ele tomar a decisão de parar de ir naquele monte do Egito. Não, acho que foi um pouco mais, sabe por quê? Porque, olha só, no Templo de Salomão, que foi inaugurado em 2014, eles ainda botavam a foto do monte do Sinai, da península lá do Egito. Então, eu acredito até, do meu ponto, eu acho até que eles poderiam até deixar de ter ido. Só que eles ainda tinham ainda como referência esse monte do Egito. Só depois de um tempo, porque assim, se você observar, há uns 3 anos atrás, quando eu fiz aquele primeiro vídeo do documentário do jornalista americano, porque assim, tiveram muitos documentários, inclusive teve, me parece, 2 jornalistas que foram presos lá pelo governo saudita, que tiraram foto lá do local. Esse é bem mais antigo, acredito que tenha sido até esse que você deva ter assistido, ou foram base disso aí. Mas esse americano que fez esse documentário mais recente, inclusive ele criou uma organização, um site chamado Sinai na Arábia, em inglês, né? Sinai na Arábia, uma coisa assim. Ele criou... É bem interessante porque eles já estavam fazendo menção do monte no Egito. Depois que o Macedo... Tem um áudio do Macedo numa reunião, eu já divulguei, ele falando para os pastores, que mandou um pastor lá, o pastor ver, vai lá na Arábia, aí o pastor foi na Arábia, toda aquela conversinha dele, mas pelo que eu tô vendo, ele já sabia disso já há muito tempo, já sabia, eu te digo, olha, vou te dizer quando que
quando que ele ficou sabendo disso? Vou te dizer o ano correto. Foi 2000... Entre 2002 e 2003. Olha aí. Ele ficou sabendo disso. Tá vendo? Porque eu estava na sala e fui um dos que falou com ele. Olha aí. 2002, 2003. Aí eu calculo que, foi meu cálculo, né, que deve ter levado um tempo para adotar o verdadeiro monte, porque depois teve um tempo que parou a campanha de Monte Sinai. É. E eu, 2006. Uhum. Então até 2006 eu já não fazia mais campanha do Monte Sinai. E quando eu saí, eu estava lá no México. Então, por isso que eu calculei assim uns 2 anos ou mais. Mas interessante isso daí que você falou. É, não, eu porque assim, eu tenho. Eu lembro que. Assim, tá até aqui no meu canal, tem uns 3 anos. Que assim, eu não tinha noção. O ex-bispo Alfredo Paulo, quando fez a primeira denúncia, tem uns 4 anos. 4 anos, falando que o Monte Sinai não era um monte, que era um monte na Arábia, o que dá a entender que ele já realmente sabia. Só que ele ainda não tinha feito esse anúncio público, tem um monte, porque no Monte da Arábia era proibida a subida. Não se podia subir, né? O governo árabe da Arábia Saudita concede apenas 250 visas para visitar o monte por ano. Abre e fecha, acho que no espaço de uma semana, a pessoa tem que estar ligada, não pode chegar lá, vou visitar, não. Não é assim, não. É uma coisa controlada, né? Coisa controlada. Uhum. Então, mas nessa época, me parece que nem isso tinha. Nem isso, porque inclusive o jornalista, não lembro o nome dele agora, ele fez um documentário lá, ele andou com... Só que ele foi até ameaçar, até tiro deram no carro dele. E não podia, então ele conversava com beduínos, conversava com algumas pessoas, e as pessoas ali, inclusive até pessoas ligadas a grupos terroristas, que falavam que o governo saudita não queria abrir espaço para a visitação. E dali a montanha de Moisés. Exato, exato. Então o Macedo parece que sabia, mas não, como não podia subir lá, então ele resolveu, pode ser assim, digamos, continuar no Egito, do Egito. Se ele não foi, tem algumas campanhas que ele não chegou aí. Mas o fato é que ele sabia e mentiu para as pessoas, dizendo que estava lá, dizendo que o Egito era o Sinai, aquela coisa toda. Depois eu tenho um áudio dele na reunião de pastores falando, ele explicando no áudio, falando assim, eu ia para o Sinai, mas eu ia para o monte, o pessoal falava que era ali, a gente ia, durante 40 anos, bispo, eu subi no monte fake, ele fala... Durante 40 anos eu subi no monte fake. Ele tem um áudio completo dele de 2 horas, ele falando para os pastores. Então, pelo que você está dizendo, então ele já tinha noção e só estava só protelando, né? Agora deixa eu te contar uma coisa bem, bem chata que minha esposa e eu vivemos. Estávamos em Nova York, e naquele período, junto com o falecido bispo Renato Maduro. E a minha esposa engravidou. Isso foi logo no início, no auge da cirurgia, né? Uhum, uhum. Engravidou. E aí, rapaz, foi motivo de reunião. Fizeram tipo assim, botaram as cadeiras em forma assim de meia lua e todo mundo olhando para mim, para minha esposa. Aí o BM estava lá, o bispo Paulo Roberto também, o bispo Renato Maduro. O BM falou assim, olha, tua esposa está grávida, né? Falei, tá sim, senhor. Pois bem, a igreja não vai te dar um centavo para fazer o parto. Você vai se virar e a tua oferta não vai cair, não vai cair. Se cair, você também cai junto. Olha aí só, o cara também foi meter o pau. E o Renato Maduro, em vez de me defender, também foi. Aí, quando terminou a reunião, teve gente que... Rapaz, o que tu fez só porque tua esposa está grávida? Falaram isso tudo, te ameaçaram. Eu falei, pois é. Aí aquilo dali pesou, cara. Pesou no meu coração, pesou no coração da minha esposa. Aí ela queria ir para o Brasil,
antes foi no ginecologista, a ginecologista falou que estava tudo bem com a gravidez, e ela foi para o Brasil. Chegando lá, ela estava ajudando a mãe dela, estava varrendo o apartamento, e ela começou a sangrar e tiveram que levá-la correndo para o hospital. Não quiseram levar aí no Brasil. Eu tive que ligar para a Cristina, não sei se você chegou a conhecer a Cristina, uma cearense que era secretária que mexia com dinheiro. Não, não sei. Não lembro dela. Cristina, por favor, se você ainda tem alguma consideração por mim, ajuda a minha esposa. Aí foi que a Cristina conseguiu colocá-la numa clínica para minha esposa ser atendida, mas a criança morreu e eu quase perdi minha esposa também. Sério, cara? Foi. Meu Deus, a sua esposa estava com quantos meses na época? Você lembra? 4 meses. Ah, meu Deus do céu. Eu quase perdi a minha esposa. Meu Deus do céu. Isso fora as ameaças, né? Caramba, cara. Porque quando eu morei com o Bicho Macedo em Nova York, morei com ele quase 1 ano. E como ele viajava muito, então o Moisés aí ficava sob a minha responsabilidade. Aí levava ele para jogar bola, coisa e tal, porque o Moisés tinha que ocupar a mente dele, que ele não queria nada com nada. E tinha uma advogada, a Márcia, advogada, perdão, uma empregada, a Márcia, que queria ter relação com ele para engravidar dele, entendeu? Como é que é? Peraí. A empregada queria ter relação com Moisés para engravidar dele. Mas o Moisés tinha quantos anos Moisés nessa época? era um garoto, tinha acho que 16, 17 anos. Que Sim. isso, cara? Desculpa falar assim, mas rapaz, não tá, eu tô acreditando nisso. A empregada queria que o Moisés. Rapaz, quantas vezes a minha esposa pegou ela com o Moisés trancada no quarto dela? O que que vocês estão fazendo aí? A gente está conversando. Não, conversa aqui diante dos nossos olhos, aqui na sala. Que isso, cara? E uma dessas vezes que ele viajou, ele me pediu, ele ligou: Gustavo, vai lá no meu quarto, pega alguma coisa assim, coisa e tal. Eu não lembro o que agora. E eu vi que na cabeceira dele tinha um livro. Que na época o título era 76 Leis do Poder. Já ouviu falar desse livro? Já. Aqui Agora, acho que agora colocaram 49, 43. 48, é, as 48 leis do poder. É. Pois é, esse livro é maçônico, cara. O teor desse livro é maçônico. E eu, na época, né, hoje, pela misericórdia do Pai, eu conheço muito mais da palavra do que quando era pastor. Quando era pastor, você. Há de concordar, a gente não pregava a Bíblia. A Sim, é gente pregava um verdade. versículo já voltado para a campanha e dá envelope. Isso aí. Então hoje eu vejo que, porque o falecido pai do Bispo Macedo era maçom. Exato. Exato. Em Nova York, ele também, 2 dias, 2 vezes por semana, perdão, saía ele e a esposa dele. E uma vez, a dona Esther, uma vez eu peguei um diálogo dele falando assim: Ah, Esther, a gente vai ter que ir lá na loja dia tal. E todo maçom se refere à maçonaria, o lugar que frequenta o templo, como loja. Eu não posso dizer que eu o vi, que eu o segui, mas pelo livro, 76 Leis do Poder, esse diálogo e outras coisas mais. Eu não tenho dúvida, não, cara. E o nome dele saiu, dele do Silas Malafaia, como na lista dos Ilustres, 13 maçons maçons. ilustres. Isso. Eu lembro. Não, e tem um detalhe que é interessante. Assim, mais uma vez, eu quero dizer, eu tive conversando com o pessoal. Não vou te citar aqui, senão pode dar um problema muito maior. Mas eu falei com uma pessoa do continente africano sobre um determinado. Como é que eu vou usar a palavra aqui que eu não posso falar agora? Não é o momento. Mas, assim. As ligações da Universal com o Macedo com a maçonaria, eles afirmaram em comunicado oficial comunicado que não tem nada a ver.
Não, Bispo Macedo não tem ligação com a maçonaria. Já fizeram vários conteúdos. Porém, entretanto e contudo, assim é difícil. Porque aí nos Estados Unidos tem um rapaz que eu entrevistei, que foi um ex-obreiro durante muito tempo. Está até no meu canal a entrevista com ele. Que ele chegou a falar que a Universal estava alugando alguns salões que fazia meia boca. Uma hora era salão da maçonaria que tinha reunião da Universal. Salão da maçonaria. Foi assistir junto com a esposa dele a reunião, ele olhando assim, alugou o lugar com o chão quadriculado, cheio de compasso na parede. Tudo lá, maçonaria pura. Era o salão da Universal. Vamos lá, fica de pé, pessoal. Coloca a mão no seu coração. Fecha os teus olhos. Enquanto a maçonaria. Então, assim, e fora outras ligações, existe ainda uma ligação muito mais forte de um evento que ocorreu recentemente em Angola, de nível internacional, que só mais para frente que a gente vai poder tratar. Mas eu não tenho dúvida também. O pai do Macedo é maçom, foi maçom, né? Foi maçom. Está até lá no livro O Bispo, né? Aquele livro dele lá, O Bispo, do Douglas Tavolaro. O próprio Douglas Tavolaro falou sobre o pai do Macedo ser maçom. E as referências dele, o Templo de Salomão criado, essa ideia que ele traz aí, tudo isso só vem a confirmar que ele, por mais que queira negar, tem caroço aí nesse angu, né? E outra coisa, Davi, eu aqui nessa plataforma, eu já perdi 22 canais. Caramba. YouTube cortou 22 canais. Por quê? Foram canais, basicamente, o que eu falo sobre o que é conhecido como teoria da conspiração. O problema Sim. é que as teorias conspiratórias, todas elas se tornaram verdade. Sim. Então, uma coisa que, não sei se você já parou para se perguntar, por que que entre as igrejas evangélicas, somente a Universal tem templo em Israel? É proibido. Você não vê uma Assembleia de Deus, Batista, em Israel. O Estado judeu não permite. Lembra da época que quando iam caravanas e mais caravanas, que o primeiro-ministro recebia o Bispo Macedo, coisa e tal, inclusive... Eu lembro desse vídeo, eu lembro. Benjamin Netanyahu. Eu lembro. É maçom. Sim. Benjamin Netanyahu é maçom. E a Universal é a única que tem igreja lá. Mesmo contra a lei judaica. Eu recentemente descobri que minha falecida mãe era judia. Então, pela lei judaica, eu também sou judeu. Uhum. Só que o Israel que está lá hoje não tem nada a ver com o Israel do Eterno, do Altíssimo. Sim, sim. E tanto a Assembleia de Deus quanto a Batista são duas denominações que foram criadas por maçons. O primeiro batismo no Brasil se deu dentro de uma loja maçônica. Vamos supor que o Bispo Macedo não seja maçom, mas pelo fato dele ser filho de um maçom, ele tinha toda a proteção. Sim. Tinha toda a proteção. Agora, uma coisa que eu descobri depois, já estando fora, que a família Rockefeller, que é uma família das 13 famílias Illuminati, investiu, e creio que ainda continua investindo, muito dinheiro na Universal. É mesmo, cara? Eu tenho um documento, é questão de procurar. Depois tu me deixa um e-mail, ou eu te mando pelo contato. A família Rockefeller investiu muito dinheiro na Igreja Universal para combater a teologia da libertação da Igreja Católica. Então, o BM, ele não é um, como a gente fala aqui, um afegão na fila do pão. Ele é um cara que tem certas conexões e conexões fortes. Ele tem certas conexões e conexões fortes. Acredito. Agora, que ele tem um medo da morte tremendo, isso ele tem. Tem. Você se lembra daquele... Você ficou sabendo do período... Ele tem medo. Inclusive, a cirurgia que ele fez lá do pâncreas, que ele... teve muitas coisas que a gente soube dele, de que ele tem... ele não é aquilo que ele passa, ele não é aquilo, aquela valentia é só no púlpito. Nos bastidores ele tem medo, ele não tem coragem, esse é fato. Agora, teve uma situação
Até tratamento que ele fazia de café, pó de café pelo ânus, café, grão de café, que ele, uma vez o Alfredo já denunciou isso dele, e muitas coisas dessa aí. Quer dizer, ele é tão influente, tem tantas influências, mas ele tem medo da morte. Ele tem medo da morte. Tem sim. Então ele tem conexões. Ele não foi colocado onde está, assim, da noite para o dia. Aquela história que saiu da Igreja de Nova Vida, que pediu para ser abençoado pelo Walter McAllister, etc., etc. Aqui dali é parte da história. Uma parte da história. E essas coisas eu fui descobrindo, Davi, depois que eu saí. Porque depois que a gente sai, você sabe muito bem disso, depois que a gente sai daquele A meio, bolha. da bolha, isso, a gente começa, a nossa visão se expande. Eu hoje leio a Bíblia de uma forma totalmente diferente da forma como eu lia quando estava lá no altar. Quantas vezes eu fui fazer reunião vazio, sem saber o que pregar, porque eu não lia a Bíblia. Eu não lia a Bíblia. Então, tem coisas aí bastante escabrosas que, à medida que eu for sabendo, eu terei o maior prazer de te deixar informado, mas existem coisas escabrosas. Agora, uma coisa também eu tenho por certeza que assim que ele partir dessa daqui para outra, Renatinho Beiramar sai do casamento. Cara, você acredita que isso possa acontecer? Porque teve um episódio, ô Gustavo, assim, teve um episódio que teve uma época que ele queria pular desse barco aí, mas parece que o pessoal do Deixa Disso chegou, falou, faz isso Ninguém vai não. respeitar ele, Davi. Eu imagino. Ninguém vai respeitar porque ele não tem moral. Ele não, se fosse, por exemplo, Coisinha enchia a cara, mulheres, apesar que o que acabou com Coisinha foi o fato da morte do filho adotivo, né? Ali o Coisinha degringolou de vez e ele está aqui, aqui nos Estados Unidos, mas parece que vai ser enviado lá para a África. Ele está numa igreja aqui de um ex-pastor também da Universal do Ângelo. Então, isso que acabou com Coisinha. Agora, o Coisinha, ele respondia, né? Já o Renato, não. Renato, Júlio. Júlio viajava lá em Portugal, passou não sei quantos dias com um cara lá para cima e para baixo, com um pastor, todo mundo sabe disso. E congelou de novo. Deu para ouvir? Porque tua imagem. Deu. Não, deu, porque deu uma congeladinha, mas voltou. Deu uma congeladinha e voltou. A Viviane sofre de depressão. Supostamente colocou fogo naquela cobertura. Em Portugal? Foi em Portugal? Ia para Foi. a praia, de nudismo. Que Tirava a roupa isso? Que e ia isso, lá em rapaz? Não, não tô Portugal. acreditando nisso, não. Viviane? Viviane? Viviane. Que isso, cara? Mas é onde? Em Portugal? Em Portugal. Onde ela tentou tacar fogo foi em Portugal, não foi? Em Foi em Portugal? Portugal. E também, na mesma época, quando o Júlio estava lá, né, como responsável. E ele teve um período que viajou para cima e para baixo com o cara lá, ficou 13 dias, todo mundo desconfiado. Ela ia para a praia com algumas esposas e fazia topless. Que isso, cara? Mas vem cá, o Júlio viajava com um rapaz para ficar com ele? Assim, tipo ficar com dois amigos, né? Você está falando dois amigões, né? É isso, né? Amigo, entendeu? Parceiro, né? Parceiro. Aquele amigo, entendeu? De repente dá uma esbarrada onde não devia. Aquela Jesus. amizade. Amizade. Tamo junto. Tudo que der lugar, tamo junto. Tipo assim, não tem. Tamo junto. Fazer um som interno, entendeu? Rapaz, olha, hoje eu levanto as mãos e dou graças ao Pai Davi, de onde ele me tirou. Se eu estivesse lá hoje, eu vou completar 60 anos, ano que vem. Eu estaria perdido, cara.
Hoje eu tenho certeza que se de hoje para amanhã o Pai me chamar, eu sei para onde eu vou. Amém. Mas lá eu estaria perdido. Porque quem está lá está corrompido. Quem está lá está corrompido. Olha quantos casamentos foram desfeitos. Quantos divórcios. Quantas vidas se perderam, quantas vidas foram estragadas, quantas pessoas o Coisinha mandou embora, rapaz? Muitas. Agora ele tá, olha, tá um bagaço, cara. Ele tá na capa do Batman aqui. Eu não me encontrei com ele não, mas eu tenho conhecidos que falam com ele e ele tá na capa do Batman. Se meteu, perdeu tudo que tinha com essa coisa de Bitcoin, aquele... cara que foi preso, que ainda está preso, né? Sim. Bitcoin. Ele estava sonhando que... Ele sonhava com a libertação dele. Sonhar, fez ver... Se bobear... Eu acho até que ele veio aqui no Rio, se eu não me engano. Acho que teve na frente do fórum aqui, numa oportunidade que teve o julgamento dele. Eu acho que o sonho dele era que o Gladys fosse solto para ajudar ele financeiramente. Então. E... Olha... Poxa, a gente pode fazer uma vigília aqui. Por exemplo, mudando agora totalmente. Valdemiro, aquela história que ele conta, que ele nadou 8 horas. A história que dali é mentira. Dali é mentira. Todo mundo sabia que o Valdemiro não fazia nem reunião porque ele gostava de caçar. Sempre gostou. Uhum. E por causa disso, que ele foi pescar em alto mar, um barco que não tinha nenhuma segurança, 2 pastores morreram. Uhum. E a igreja foi abafou isso. Tem muita coisa que a igreja abafa. Uhum. Muita coisa, muitas transações. E eu tenho 80% disso que eu estou comentando contigo, eu tenho documentado. Uhum. Eu não saí, quando eu saí, eu não roubei, não pedi dinheiro, não entrei na justiça, porque eu falei, agora... Aquilo que eu falava, eu vou ter que viver. Se o Pai é comigo, ele vai ter que me abençoar. E quando eu saí, já saí. Em 2006, eu estava com 41 anos, cara. E o Bispo Macedo não queria deixar eu voltar para cá. Ele queria que eu perdesse a minha residência aqui nos Estados Unidos. Vim para cá, fui limpar a casa com a minha esposa. Aí depois consegui um emprego de 3 da manhã às 10 da manhã. Aí chegava em casa, passava, comprava uma marmitinha, que minha esposa estava trabalhando, comprava uma marmitinha, comia, dormia, 4 da tarde, acordava e ia para a faculdade. Peguei um empréstimo com o governo, fiz faculdade, me formei em TI. Uhum. E a partir daí que a nossa vida mudou. Mas eu entreguei jornal, trabalhei de Uber depois, limpei casa com a minha esposa. Saí sem nada. E hoje, não vou te dizer que eu sou rico, mas o que nós temos veio do céu. Amém. Foi favor de ninguém. Então, eu tenho moral para poder falar que o Pai é comigo, como o Pai é contigo também. Você também saiu, se formou, né? A história é bem longa. Na verdade, eu até conto no meu o período que eu fiquei, bem curto, né? Na verdade, eu quando cheguei para a direção, falei que não queria sair fora. Eu cheguei e falei, ó, não quero mais, quero ir para casa. Eu fui para casa e meu tio Gerson, que tu conhece ele, né? A gente estava até falando antes de gravar. Falei por telefone com meu tio Gerson. Na verdade, ele ligou para querer saber por que eu tinha pedido para sair. Uhum. Eu fui para casa da minha avó, aí eu contei isso já, ele falou comigo, ô, rapaz, você tá perturbado? Você tá maluco? Por que que você saiu? Por que que você pediu pra sair? Eu fui e botei tudo pra fora. Só tem bêbado, só tem sem vergonha, os caras só querem saber de bater meta, não sei o quê, eu não entrei pra isso. Botei tudo pra fora. Aí ele falou assim, ó, o Gerson, orelhinha, né? Falou assim, uhum. Ó, vou dar uma ordem pra botar você na rua. todo mundo como obreiro na família falou, você é rebelde, vou dar uma ordem pra botar você na rua. Aí meu pai tava na minha frente, sentado. Eu não guardo mágoa dele não, pelo contrário, né? A gente aprendeu,
nós aprendemos o que é a graça de Deus, misericórdia, aprendemos os valores da palavra que eles não conhecem. Meu tio está dizendo aqui no telefone que vocês vão me botar na rua. Aí meu pai da turma do deixa disso, chegou assim, não, deixa teu tio de cabeça quente, deixa ele para lá e tal. Mas é assim que acontece, a gente quando entende a verdade, quando eu estava para sair, inclusive a gente está chegando aqui, os nossos assuntos são muito ricos, eu quero poder até estender um convite para que eu possa chamá-lo para a gente poder dar continuidade, fazer uma próxima gravação, uma próxima... porque assim, os seus conteúdos são muito importantes, meu irmão, são muitas coisas dos quais a gente vai lembrando, vai conversando, e a gente acaba... dá para ficar horas e horas tratando de assuntos referentes a isso, mas é muito importante o que você falou agora, porque você recomeçou a sua vida, e tem muitos pastores lá dentro, que querem alguns que querem sair, falam assim, primeiro porque eles são desencorajados a sair, o Macedo, a liderança da Universal fala que se o cara sair, o cara vai para a rua da amargura, claro, mas se o cara que vai para a rua da amargura é porque eles jogaram, porque o cara não pode estudar, o cara não pode trabalhar, não pode ter profissão, então quem joga o cara na rua da amargura são eles, mas se o cara tiver força de vontade e pedir que Deus o dê forças, ele vai ter uma vida honesta, ele vai viver a vida dele, então é muito importante você dizer que hoje, pela misericórdia de Deus, você está vivendo a sua vida de forma honesta, recomeçou a sua vida, se profissionalizou, se especializou. Eu sou jornalista, mas tem muitos outros pastores que são advogados, se formaram. Então, isso é muito importante para dizer que existe vida pós-universal. Tem vida. Eu acredito nisso. Você concorda, meu irmão? Não, em número, gênero e grau. Eu lembro como se fosse hoje, quando eu saí, foi numa quinta-feira, em 2006, e o Espírito Santo falou comigo, não abra nenhum trabalho. Olha, porque aí, se eu fosse abrir um trabalho, seria mais do mesmo. Igual, é verdade. O evangelho que eu sabia era o evangelho que eu aprendi na Universal, que é um evangelho torto, o evangelho do toma lá, dá cá, o evangelho de negócio. É verdade. Então eu tive que passar por um processo de desintoxicação, cara. Porque Perfeito. Até a nossa forma de falar, tem gente que ainda fala, poxa, você ainda fala como um deles, coisa e tal. É verdade, é verdade. Até a nossa forma de falar, a coisa fica tão entranhada na nossa pele, no nosso subconsciente, que nos primeiros dias, cara, eu sonhava que eu estava ainda na igreja. Quantas noites eu falava, Márcio, acordei e sonhei que a gente estava lá na Jamaica, fazendo a obra, porque nós passamos 4 anos lá. Sonhei que a gente estava lá no México. Então o Espírito Santo falou, não abra nenhum trabalho. Muita gente saiu, né, abriu, porque infelizmente igreja hoje é comércio, é uma maneira rápida e fácil de se ganhar dinheiro. Verdade. Mas comigo não. Eu não abri nenhum trabalho. O Wilson, lembra do Wilson? Que o apelido dele era Cara de Cavalo? Só olhando para a carinha dele. Quando eu saí, eu vim para cá, para a Flórida, que aqui eu nunca preguei. Aqui eu preguei na Califórnia, preguei no Texas, preguei em Nova York. Uhum. Agora eu nunca tinha trabalhado, eu vim para cá. Sim. Aí o Wilson ficou sabendo que eu estava aqui, ele reuniu os obreiros, que uma pessoa depois me falou e falou, olha, bispo Gustavo não é mais bispo, ele saiu, parece que ele roubou, falou isso, parece que roubou, coisa e tal. Aí eu consegui um emprego, foi meu primeiro emprego depois que eu saí, né? Uhum. Pagava pouco, mas tanto que eu trabalhava nesse emprego e ainda ajudava minha esposa a limpar a casa. Aí ele foi lá nesse emprego, falou assim, ó, seu cara de cavalo, presta atenção, você vai ganhar muito mais comigo calado do que se eu abrir a boca, você sabe que eu não roubei. A própria, na época era o Paulo Roberto, o próprio responsável lá pelo México falou que eu não roubei um centavo. Agora você casado tinha uma namorada. Aí eu também soltei os bichos, né? Você casado tinha uma namorada. Você foi para Nicarágua, encheu a cara, dirigiu bêbado, matou uma pessoa lá, atropelou. Você quer que eu coloque isso na mídia? Então não me procura mais, não. Aí não me procurou mais, nem sei onde é que ele está agora. A última vez que eu soube dele, estava responsável pela evangelização nos presídios. Eu acho que nem mais evangelização está sendo feita agora.
Porque eles são assim, são os vingativos, cara. São. E eles jogam praga. Todos os demônios que você expulsou vão voltar na sua vida. Eles não querem ver ninguém bem, não. Exato. E não querem que você vença, porque essa é a verdadeira vitória. E eu, poxa, como eu já relatei aqui, hoje eu entendo muito mais a palavra do que quando era pastor. Eu leio muito mais, compreendo, estudo muito mais a Bíblia do que quando era pastor. Na África, rapaz, o Wellington mandava a gente contar até os centavinhos. O irmão do Renato. Como eu te falei, ele batia fisicamente em pastores, ele maltratava esposas. Quando ele passava, as esposas até prendiam a respiração com medo, o pessoal tinha medo dele. O cara era o capeta em forma de gente. Eu lembro que eu comprei uma antena parabólica para poder... Porque a África estava 7 horas à frente do Brasil, então pegava canais que vinha da Europa, pegava canal do Brasil para poder ver o jogo, né? Alguma coisa assim. Ele mandou tirar. Eu falei, não vou tirar, cara. Eu paguei com o meu dinheiro. Não vou tirar. E eu bati de frente com ele, batia de frente com ele. Os pastores lá eram escravos. Eram escravos. O Renato, por isso que não me admiro do Renato, que vem da mesma escola. E se alguma coisa acontecer com um BM, ninguém vai respeitar o Renato, Davi. Eu acredito. Vai se dividir mais ainda. Vai todo mundo procurar o seu. Que assumiu a Califórnia. A Califórnia agora pertence ao Clodomir. Vai respeitar o Renato? Claro que não. Está lá, não sei se já saiu, mas estava lá o Francisco, estava lá, Paulo Roberto estava lá. Foi de castigo. E foi de castigo. Fora também os casos já conhecidíssimos lá da Califórnia, né? Dos adultérios. Então, ninguém vai respeitar ele, rapaz. Quem está lá está com a intenção de fazer o seu pé de meia, sair com dinheirinho ou já com o negócio montado, como o Boca de Tubarão, o Jadson. O Jadson é mais pobre, cara. Tem um hospital, tá, mãe dele deu uma casa no valor de 2 milhões de reais pra mãe dele, cara. Lá na Bahia, né? E o filho do homem não tinha onde reclinar a cabeça. Como é que pode? O apartamento que o Macedo tem aqui, acho que agora são dois, aqui são em dois. Sunny Island, que muitos falam que é Miami, não é Miami, é Sunny Island, da Torre Porsche. Você entra com o carro, tem um elevador, te leva dentro do teu carro, e você entra com o carro dentro da tua casa, do apartamento. 9 milhões de dólares, cara. Na época o dólar estava assim, 45 milhões de reais. É. Eu acho que ele está vendendo agora, botou para vender. 15 mil, ele botou, ele tá, eu fiz um... Tava falando com o Ricardo dos Estados Unidos, que é um ex-obreiro, que eu faço live sempre com ele, um grande irmão, um grande amigo do canal Segunda Opinião. Ele foi obreiro muitos anos também, doou 2 milhões de reais para a Universal. Ele tá aí nos Estados Unidos, eu fazendo uma investigação com ele. Parece que o Marcelo tá botando um desses apartamentos à venda. Tá vendendo por 15 milhões de dólares. Sabe por que valorizou? Porque o Messi, agora ele mudou, mas o Messi, quando veio jogar aqui, comprou uma propriedade lá. Caramba. Aí valorizou, né? Caramba. A área ali é de classe alta. Mais à frente, na Collins Avenue, que tem as mansões. Ali na área, perto dali do prédio da Torre Porsche, tem o cassino do Donald Trump. É muito bonito ali. E é uma área de judeus. Então, rapaz, olha... É muita coisa. Se você que está na Universal fazendo suas campanhas, levando a garrafinha com água, um montão de coisa... Meu amigo, de repente você deixou de adorar o São Jorge, a Santa Isso, Santa Aquilo, e você está adorando o sal, a rosa consagrada, o azeite, etc. A Arquinha da Aliança. É, a Arca, que é uma maldição... É bíblico, está escrito, é uma maldição isso.
Leia a sua Bíblia, não quero que você acredite em mim, não. De repente você, ah, esse daí é um recalcado, é um ex-bispo, coisa e tal, ficou mais de 20 e poucos anos e agora está cuspindo no prato que comeu, ou no Davi. Não, não precisa acreditar na gente, não. Leia a sua Bíblia. Jeremias 3,16. Pois é, leia a sua Bíblia. Verdade. Alguma é coisa, Davi, que... Meu irmão, olha, vários temas, né? São vários temas, eu quero combinar, que eu gostaria muito de poder ter a oportunidade de a gente poder fazer um segundo vídeo juntos e elaborarmos um bom tema, porque o que a gente está colocando aqui são pérolas para quem quer saber a verdade, para quem tem interesse na verdade. E eu quero, após aqui essa nossa conversa, poder deixar até o seu, se você assim permitir, o seu canal, as suas redes sociais, os seus contatos para quem quiser acompanhar o seu trabalho. Mas antes, como está chegando aqui nos momentos finais dessa nossa conversa, eu gostaria de, como você acabou de fazer agora, meu irmão, gostaria de pedir que você pudesse deixar um recado com a sua experiência, com hoje a sua vida e seu pensamento ser totalmente diferente, levando em consideração, a gente está vendo lá de fora, como você falou, né? Quem está vendo lá de fora consegue enxergar muito melhor. E eu queria pedir que você, por favor, deixasse uma mensagem, um recado para quem está assistindo, seja um ex-pastor, seja os obreiros, seja o povo da própria instituição, que você acabou de dizer, às vezes a pessoa está ali de um sincero coração, coitada, ela está achando que está assistindo, ah, não... Eu estou ali olhando para Jesus, é o grande engano, a grande mentira é essa. Estou olhando para Jesus e eu não olho para os homens. Está errado. Ela não de... Porque a partir do instante que ela está ali, ela está sendo cúmplice, ela está favorecendo, ela está sustentando, está financiando eles. Então, eu gostaria muito, deixando a sua consideração final, as suas últimas palavras nessa nossa primeira transmissão, que você deixasse essa mensagem para as pessoas que estão nos assistindo agora. Tá bom, meu irmão? Então, vou passar para você e fica à vontade aí. Muito obrigado, Davi. E convite feito, convite aceito. Basta você... Você já tem o meu contato. Basta você marcar e a gente faz uma segunda, terceira. Se você quiser convidar esse obreiro que você falou que é amigão seu também, para bater um papo os três, eu estou à disposição. Bom, o que eu gostaria de deixar para vocês é o seguinte, é logicamente que resumir 20 e tantos anos de ministério, mais obreiros, etc., em 2 horas de bate-papo é uma tarefa árdua. Tem coisas que eu não comentei aqui, vários eventos que eu vivi na pele, situações, realmente não dá. Mas o que eu posso avisar é o seguinte, leia a sua Bíblia. Eu só peço isso, leia a sua Bíblia. E você que está na instituição, que já viu que de Deus não tem nada, é uma empresa, e você ainda se pergunta se deve ou não sair, faça o seguinte, hoje mesmo, no seu quarto, no banheiro, faça uma oração sincera. Derrame as suas lágrimas, se necessário for, se preciso for, mas peça o Pai para te mostrar. Foi o que eu fiz, a tal ponto que, quando eu havia decidido sair, e faltava ainda alguns dias, eu já não aguentava mais colocar uma gravata, um paletó, e subir o altar para pregar, porque o meu corpo estava ali, mas o meu espírito já estava longe. E quando eu saí, o Espírito Santo falou comigo nítida e claramente, não abra nenhum trabalho. Porque isso que é pregado na Igreja Universal e demais igrejas não é o Evangelho. Não é o Evangelho. É outra coisa. É comércio. É ganância. Interesse. E você que está aí
engravatado, fazendo programa de televisão, rádio. Você não é pastor. Você não está pregando a palavra. Você não está ganhando almas. Você está ganhando dinheiro, mas não está ganhando almas. Seja sincero com você mesmo. Porque se hoje fosse o último dia da sua vida, você poderia olhar no espelho e dizer que você está salvo? Pare e pense nisso. Muito obrigado, Davi. Quero agradecer a todos que acompanharam essa transmissão. Um abraço para você, para sua família, para o cachorrinho também. Se você quiser, é só entrar em contato comigo, que aqui estamos à disposição. Amém, meu irmão. Olha, muito obrigado. Você não faz ideia de como eu estou agradecido e honrado. Eu sei que a gente aqui não tem segue script, né? A gente vai conversando e o assunto vai rendendo. Eu só tenho a agradecer a você igualmente, meu irmão. Espero que você também tenha sobre a sua vida as bênçãos de Deus para a sua família. E com certeza a gente vai estar se falando e marcando uma próxima oportunidade, que eu tenho certeza que muita gente vai assistir esta live. E esperamos em Deus que os olhos de muitos possam se abrir. Então, muito obrigado. Uma ótima noite. Vou encerrar aqui, mas peço que, por favor, que você não saia não, que a gente vai tomar um café aqui nos bastidores. Tá de 5 minutinhos? Tá bom, meu irmão? Então, vou... Ah, um detalhe importante. Se você me permitir, eu gostaria de botar o seu canal no YouTube para que as pessoas possam seguir suas páginas, se você me permitir, tá bom? Então, vai aparecer para as pessoas aqui, que eu vou fazer a edição, vai aparecer o canal do nosso querido irmão Gustavo Luiz, para que você possa seguir, acompanhar, se inscrever. É muito importante que você possa estar lá com ele também, tá bom? Meu irmão, muito obrigado mais uma vez, uma boa noite. Eu vou encerrar com o pessoal aqui, tá vendo aí, pessoal? Esse aqui é o nosso querido irmão Gustavo Luiz, ex-bispo da Igreja Universal. Isso aqui é só um pouquinho. Não tem como ele falou exatamente resumir mais de 20 anos de experiência de alguém em uma hora e 50 que nós fizemos aqui, quase 2 horas. Na verdade, isso aqui só tem o objetivo de fazer a pessoa despertar, ela poder entender que na palavra está a resposta. Se você for na palavra e tiver um coração sincero a querer buscar de Deus a verdade, é o Espírito Santo que conduz a verdade. Na verdade, Jesus disse isso. Jesus falou que ninguém vem a mim se o Pai que me enviou não trouxer a pessoa. Então, ninguém pode ir até a verdade. É o próprio Deus que conduz ela. Basta que você queira, que seja sincero. Tá certo? Muito obrigado pela sua companhia até agora. Eu vou fechando aqui essa transmissão. E pode ter certeza, pessoal. Creia, confie que a verdade vem, tá bom? Deus abençoe a todos. Tchau, pessoal. Uma ótima noite e uma boa semana para vocês. Fique com Deus. Tchau.